Depois de muita conversa, muita negociação, nosso vovô aceita comer um pouquinho. Ainda assim não quer arroz e feijão, mas já tá comendo uma saladinha, tá ótimo. Esse vovô é danadinho, hein? Tudo na base da conversa. Ô, vó! Vem cá! Ó, você falou que se o vô comesse, você ia dar um beijo na testa dele. Ah, não, eu falei se ele jantasse. Jantasse. Isso aí não é janta. Ele tá jantando. Não. Não, vó, o prometido não sai não, caro. Ele falou que não, que não é. Não, o prometido não sai caro, agora ele tá jantando. O que você tá me arrumando? O que você vai fazer aí? Passa a pomada pro pé. Daí que eu passo na vó, pé. Daí que eu passo. Quer que eu te ajude? Daí. Não, deixa. Eu te ajudo, vó. Olha, eu tô com o pé aqui. Bom, é o seguinte, eu sei que um beijinho você vai ter que dar. Eita, você, não, você falou pro Brasil todo. Você falou pro Brasil todo. O que ele falou na hora? O que ele falou? Ele falou que ia jantar, ele tá jantando. Não. Não, ele tá. Não, vó, ele tá ele comendo. Tá não. Ó, com carinho. Com carinho, vai ali dar um beijinho na testa dele. Ô, vô. A vó falou que ia te dar um beijo, ó. Até ela. Ô, vó. Parabéns, vó. Parabéns. Ela deu um beijo no vô. Ai, que linda. Nossa, vó. Eu amei agora. Eu amei. Que linda. Que linda. Eu nem sei se eu filmei. Eu fiquei tanto emocionado que eu não sei se eu filmei. Ai, meu Deus do céu. Não vai fazer mais aposta como essa. Ô, vô. Você falou que se você jantasse, a avó ia te dar um beijo aí, ó. Veio te dar um beijo. Tadinho. Ai, cara, eu dou risada com esses dois, eu dou risada. Dá uma olhada aqui, ó. Comprei uma lozinha. E aí ele falou assim, uma visita do Natal. Ele marcou todos os nomes que ele vai visitar. Aí aqui a gente coloca tomar remédio, quando vai ter... Ah, deixa eu pôr aqui já, ó. Aqui, ó, urgente, ó. Urgente. Marcar geriatra. Geriatra. Prontinho. Urgente. Eu vou marcar o geriatra. Esse exame aqui do vovô, muito caro, pessoal. R$ 1.600, mas graças a Deus a gente vai conseguir fazer numa boa. Ah, geriatra. Geriatra, vou marcar pra você e pro vô, tá? Não, pra mim não. Pros dois. Os dois. Já vim dois geriatras, duas geriatras. Você vai de novo. Nenhum vai valer nada. Ah, mas agora eu vou levar no que vale de tudo. Tá bom? Ó. Esse beijo foi a coisa mais linda, hein, vó? Não diga. Nossa, olha aí, vó. Eu vejo que cada vez mais o teu coraçãozinho vem aliviando toda aqueles sentimentos e você vem perdoando cada vez mais. Essa aproximação sua do vô é muito linda, viu, vó? Todo mundo aqui no canal torce pra vocês dar a mão e sair dançando junto. É sério? Você é linda, sabia? E muito obrigado por você tomar essa atitude. Eu já fui muito mais linda. Eu sei, mas hoje você é bela. Nunca bela vi uma... Nem uma panela. Eu nunca vi uma velha de 80 anos linda desse jeito, conservadona assim. Nossa.
Igual o moço falou outro dia, olha, senhora tá nos trinques, hein? Aí você ficou meio assim, tá me chavecando, hein? A senhora é charmosa. Tá lindona. Elegante. É, lindona. Olha lá, a avó recebeu o elogio. Ficou toda, toda. Que coisa linda, gente. Ah, deixa eu lá perguntar pro vô se ele gostou do beijo. Não, vou perguntar só. Calma, ô. Ô, vô. Ô, vô. Fazia quanto tempo que você não ganhava um beijo na testa? Fazia quanto tempo que você não ganhava um beijo na testa? Ó, oh, ele só fez assim, ó, nem sabe quanto tempo que ele não ganhava um beijo na testa. Não, eu não vou entrar nos méritos, não vou entrar nos méritos do passado. Eu sei. Sabe o que eu vou fazer? Eu já falei com o padre, a gente vai fazer o casamento de vocês de novo. Ó, Kai, quando nós temos 50 anos de casado... É. Eu não queria fazer que essas mulheradas que faz aí e entra na igreja como se fosse casada, toda chique também. Não, eu não queria. Eu só queria ir assistir uma missa com ele e o padre abençoar a gente. Só isso que eu queria. Aí quando ele falou, você pode fazer a festa, mas não vai pensar que eu vou lá na igreja e fico um bobo lá. Só que agora eu vou convencer ele. Não, mas eu sempre. Ai, meu Deus, calma, gente. Vai ser a festa mais linda da cidade. Só se for quando fizer 60 anos, 80. Não, quando fizer 60, que é daqui um ano, né? Porque daqui 80 também não dá, né? Não, não é daqui um ano. Você fez 59 anos de casado esse ano? Em setembro. Então, ano que vem, 80. Ano que vem, 60. 60 anos de casado, ó. Presta bem o que você está falando hoje. Quando você fizer 60 anos de casado, você vai entrar na igreja de novo com o vô. Não vou. Vai. Não vou porque eu queria fazer isso com 50. Mas e cortou meu barato. Mas calma, vó. Nossa, as coisas mudaram, vó. Vai ser a festa mais linda do mundo. Com 60 anos. Vó, você não vai gastar um real. Eu te prometo que até lá eu vou pagar essa festa. Tintim por tintim. Eu vou economizar os raios que for, mas daqui um ano vai ter a festa. Nem que for uma festa simples, com churrasquinho, linguiça, uma costela no bafo lá, guaraná, cervejinha cristal, eu sei que eu vou ganhar. Cristal vai ter pra tudo nós, cervejinha cristal tá junto, que eu sei. Eu falo com meus parceiros da Cristal lá, eles mandam um monte de cristal pra nós aí. Entendeu? Então, cerveja vai ter... Isso é, filho. Até um Guaraná eles vão dar também. Guaraná, refrigerante... Ó, Guaraná, refrigerante e cerveja já resolvi. Isso é, ó, o problema. Já resolvi a bebida. Eu tenho meus amigos da Cristal. Olha o que você falou. Guaraná, refrigerante e cerveja. Guaraná, refrigerante, cerveja, água. Eles têm uma linha enorme de tudo. Chopes. Vou ter um chope. Ó, vou ter um chope nesse 60 anos de casada da Ana Elza. Pode. Pode falar. Deixa eu falar. Carne. Oh. Carne, nós temos parceiro agora de carne. Nossa senhora, consegui já. Carne e bebida. Ai, ó, deixa eu falar. Lugar, tem um monte de amigo meu que tem chácara aí, não vai precisar nem alugar. Tem o irmão da Andréia. O irmão, então, tá cheio de lugar, tá vendo? Nós só vai gastar com decoração assim. Pra fazer decoração na igreja, fazer o bolo, a Rejane, minha amiga. Vó, já ganhei o bolo. Ó, pro ano que vem, já ganhei o bolo, a bebida e a carne. E a chácara. Isso aí na tua cabeça. Vó, nós não pode pensar pra trás, nós tem que pensar não, pra frente. Só uma coisa. Gente, a vó vai casar na igreja com 60 anos. Ela falou aqui, hein? Vai, pode falar agora. Nada, não. Falou sim. Não falei. Falou. Não leva a sério o que eu falei, pelo amor de Deus. Ah, hoje você falou que ia beijar o vô se ele jantasse. Ele jantou, você beijou. Ah, então você cumpre com as suas palavras. Isso aí que você tá querendo. Você falou. Tá gravado. Só se for com 60, você falou. Com 59 foi esse ano. Você não depois. Não. Ô, Caio. Depois eu conto pro você. Ô, Caio. Depois eu conto pro você o que aconteceu aqui. Depois eu conto pro você o que aconteceu aqui. Depois eu conto. Ó. Eu acho que é
É, ó, é uma surpresa que a avó vai fazer pra você. Eu não. É. É você. É uma surpresa. Deixa eu falar uma coisa. A gente nunca pode cantar o ovo antes da galinha botar. Tá. Às vezes ela bota lá, cai, quebra. Tá bom. Então, você não sabe se nós vamos estar vivos em setembro do ano que vem? Ô, vó. Se você estiver viva, você vai fazer o que você falou? Você vai cumprir com a sua palavra? Não, mas ele é lá em igreja, isso não. Não. Não tem vestido nenhum. Se quiser chamar a parte pra vir. Não, pra não, casa, não. Eu vou te colocar de vestido de noiva. Com véu e tudo mais. É isso que eu tô falando. Véu e guirnalda. Tudo. E buquê. Buquê pra jogar depois. Você é bobo, menino. Isso que você tem que fazer é você. Se você fizer isso... O ano que vem eu procuro de te dar um neto. Eu vou arrumar uma menina aí pra te dar um neto. Não, eu vou casar. Tem que fazer as coisas direito. É, não, eu vou casar um dia. Não, mas não vem não fazer chantagem comigo não, porque você não consegue não. Não, tudo bem, eu não vou fazer chantagem. Você já falou que com 60 você vai entrar na igreja. Não, você não errou. Não, você não errou. Já logo falei 80. Pô, vó. Não vai negociando, viu? Tem um ano pra mim te convencer. Tem um ano. Eu vou contar pra todo mundo já. A vovó de noivinha na igreja. Ai, meu Deus. Ana. Caramba, vó. Vovó, vai ser a coisa mais fofa do mundo. O ser de noivinha. Ai, o seu anésio vai entrar tocando o pompete. Pram. Sabe os trompete? Eu vou pôr um monte de músico lá assim, na hora que você passar, eles vão estar aquelas coisas. Entendeu? É. Precisa ver se eu vou passar lá. Você vai passar. Eu ponho uma. Sozinha. Ah, eu já sei. Você quer que eu mando outra lá?